Vamos para a parte do código. No código é bem simples. Toda vez que a bandeirinha for clicada, ele vai mudar para o cenário menu. É só isso, gente. Então, toda vez ele vai para o cenário menu. Aí a gente tira as outras opções de aparecer, de mostrar e tudo mais. Agora, eu poderia mostrar os outros, mas eu vou mostrar primeiro aqui a questão que eu chamei de seta, né? Que é o personagem que está correndo pelas opções. Eu já explico os códigos aqui, já mostro, né? Para vocês irem copiando. Então, aqui, ó, antes de mais nada, para que vocês consigam fazer todos os códigos aqui, né? Mexa nesse script, no caso, nos seus, de vocês terão que criar essa variável aqui, ó, contador menu. Lembrando que é só clicar nessa opção aqui e colocar para todos os atores. Não se esqueça disso, porque esse ator aqui vai pegar e todos os outros vão pegar essa referência desse script aqui, ó, dessa variável. Então vamos lá. Aí, outra coisa que vocês precisarão criar, deixa eu só arrastar um pouco para cá, é um bloco. É só clicar aqui, tá, gente? Ó, o bloco não precisa colocar a execução aqui da tela, que ele vai funcionar tranquilamente. Então, um bloco nome créditos, outro bloco descer, outro bloco instruções e outro bloco créditos. Exatamente o que vocês terão aqui, ó. Esses blocos vão servir para organização. Tudo bem? Então, agora aqui, ó, o último bloco que vocês precisarão é o bloco subir. Então, toda vez que eu precisar clicar nas teclas, né, para cima e para baixo, esses blocos aqui é o que vai controlar. E em relação aos controles ali e tudo mais, serão esses daqui, ó, aonde o personagem vai percorrer. Então, se for um, vai estar no Start Game, se for dois, no crédito e assim por diante. E lembrando que agora a gente vai trabalhar eles aqui, daqui. Então vamos lá para o código. O código é bem simples, ele está um pouquinho mais extenso aqui, mas ele é tranquilo e rápido de se fazer. Vocês podem pausar até o vídeo aí e fazer, depois aí ouvir a explicação. Mas a princípio eu vou já explicando, depois eu vou mostrando todos. Então toda vez que a bandeirinha clicar, ele vai para essa posição aqui, ó, que é essa posição que ele está exatamente aqui. Menos 72 e 57. Então, se o meu objeto estiver fora, toda vez que eu clicar, ele vai para a posição 72, menos 72 e 57. Aí ele vai mudar o contador para 1. Então, deixa eu habilitar o contador aqui para vocês observarem. Tudo isso eu faço, gente, caso vocês queiram fazer alguma mudança, para vocês entenderem o código, tá? Então, se vocês quiserem mudar, vocês precisam entender o código. Não é só copiar, precisa aprender também. Então, vamos lá. É o seguinte, então mude o contador para 1. Então, ele vai mudar esse contador para 1. Então, eu vou deletar aqui. Se eu colocar aqui, ó, 0, por exemplo, ele vai mudar o contador ali para 0. Mas, por que eu quero 1? Porque eu quero que toda vez que eu iniciar o jogo, esse objeto aqui, ó, essa seta, o player ali, né, no caso, ele vai diretamente para lá. Então, se toda vez que for 1, aí por código lá, ele vai para aquela posição, vocês vão ver depois. Então, sempre ele vai chamar esses dois blocos. Então, ele vai criar uma condição aqui, ó. Se o contador for menor do que 3, então eu vim aqui, busquei esse bloco aqui, inseri lá, depois eu vim na variável aqui, peguei a variável e inseri lá também aqui, ó, inseri exatamente aqui, e eu estou dizendo que se é menor do que 3, né? Quero saber se é menor que 3. Se for menor que 3, eu vou criar uma condição, ele vai esperar até que eu clique na tecla. Se eu não clicar na tecla, ele não vai. Por mais que eu clique uma vez, ele vai fazer a operação, só que eu preciso clicar novamente. Então, sempre eu preciso clicar. Então, eu tenho que colocar esse comando aqui. Aí, cliquei na tecla, o que ele vai fazer? Ele vai adicionar 1 ao contador menu. Então, vamos lá. Então, toda vez que eu clicar na tecla, ele vai adicionando 1 ao contador menu e assim por diante. Feito isso, ele vai chamar o Start Games, o game, o crédito e a instrução. Que é exatamente isso daqui, ó. Ele vai ficar mudando a sua posição, a sua localização aqui, ó. Toda vez que eu clicar nas setas. Então, vamos lá, vou mostrar o subir. O subir é a mesma coisa. Eu só acrescentei esse bloco aqui, ó, de ou. Então, se ele fizer uma coisa ou outra coisa, no caso, se acontecer uma coisa ou outra, que no caso o contador é igual a 3 ou igual a 2. Lembrando que esse 3 aqui, que é o máximo, é porque eu só tenho 3 opções aqui, gente. Se você tiver 4, 5, coloca a quantidade que vocês têm aqui. Então, vamos lá. E ele vai esperar e tal. A única diferença é que se ele somou 3, ele precisa subtrair para voltar para cima. Então, se tá 3, vai para 2, depois vai para 1. Então, 3 menos 1 é 2, menos 1 é 1, e assim por diante, gente. Bem tranquilo, né? Ele vai chamar também de novo os 3 blocos aqui, ó, toda vez. E esses 3 blocos nada mais é que, se eu mostrar um aqui, o restante é a mesma coisa. A única coisa que vai mudar é a posição X e a posição Y para cada um, porque aqui tá, ele vai estar nessa posição, depois ele vai vir para essa e para essa sucessivamente. Então, primeiro aqui, o Start, se o contador for igual a 1, ele vai para essa posição aqui. Se for igual a 2, ele vai para essa outra opção. E se for igual a 3, ele vai para essa localização aqui. Viu como é bem tranquilo? Agora, por último, e não menos importante, é a questão desse bloco aqui, ó, que eu vou inserir depois numa próxima aula, né, no próximo vídeo que eu vou mostrar, que agora a gente, toda vez que clicar aqui, a gente precisa ter ações. Por enquanto ele só está se movimentando, mas ele não tem ação nenhuma. Então eu quero que toda vez que eu clicar na tecla espaço, quando estiver posicionado em qualquer das opções, eu quero que ele mude de local, mude de tela, faça alguma coisa. Tá? Então vou mostrar em outro vídeo. E é isso aí, gente. Até mais.